bola vai rolar na Itatiaia pra começar o dia. O seu time em primeiro lugar, Itatiaia, sua melhor companhia. É tiro de meta, é pra toda a galera. É tiro de meta, um show de informação. Fala galera, bom dia, bom dia! Alegria, alegria! Sorria porque hoje é quinta-feira, hein? 11 de abril de 2024. E esse é o seu tiro de meta, sempre no oferecimento de Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples e sem burocracia. Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração. E Test Drive Team. Teste de graça, a rede líder em 5G. Tiro de meta, na apresentação comigo, hein? Paulo Azeredo, a produção de Daniele Rodrigues, a coordenação de Alexandre Simões e a direção é de Michel Ângelo. Vamos então aos destaques do programa de hoje. O primeiro destaque é do América. Alô, Fabrício Calazans. Coelho prepara voltas de Ricardo Silva e Marlon. E jogo treino diante do Atlético pode ter a presença do torcedor. Destaque do Cruzeirão cabuloso, chegando com ele, Emerson Panzieri. Atacante Gabriel Veron é novidade entre os relacionados pelo técnico Fernando Seabra e pode fazer a estreia com a camisa do Cruzeiro. E o Galo, hein? Ganhou mais uma vez. Alô, Cláudio Rezende. Com gols de Scarpa e Paulinho, Galo vence na estreia da Arena MRV em competições internacionais. Galo se mantém 100% na liberta. Rio de Janeiro, Wellington Campos. Comebol faz homenagem hoje para Ronaldo Fenômeno, Dunga e Roberto Carlos, na cidade de Luque, na Grande Assunção. Agora são 6:02 e você está ligado na Itatiaia, a Rádio de Minas, a rádio que tem a maior audiência do Brasil. Tchubi. Bora, galerinha, vocês que chegaram cedinho, acordaram cedinho, estão comigo aqui, chega chegando, dando aquele like bacana, hein? Like, todo mundo dando aquele like e chegando com a sua mensagem. Não esqueça de colocar o seu nome e falar de onde você está acompanhando o tiro de meta. Que cidade, que estado, que país, que galáxia? Manda pra mim, eu quero saber aqui, tá bom? Na Itatiaia. Bom, vamos trazer aqui já as primeiras participações no arroba Itatiaia Esporte. O Iraí Silva. Paulinho, aqui é Cruzeiro, hein? Ah, tô aqui em Cristais. José Flávio Guimarães, Galão da Massa bombando. Iberlândia feliz da conta. Alegria, alegria. Tamo junto, galera. Olha só, o Ed Moreira, em Piedade das Gerais. O Galão ganhou mais uma vez. Toca aí, tomando café, Paulinho. Tamo junto. Quem mais aqui, ó? O Carlos Antônio Alves Pereira, mandando também pra gente. Manda um abraço pros garis de BH. Alô, galera da limpeza urbana. Vocês são primordiais e eu me espelho em vocês, na alegria de vocês. É muito legal ver a dedicação e a alegria dos garis e dos lixeiros que passam nos caminhões. E alegria, alegria sempre pra vocês também, hein? Tamo junto e misturado daqui a pouquinho, tudo do Cruzeiro, Atlético e América agora. Vem comigo. Olha aí, agora são 6:04, 6:04 aqui na Itatiaia, é o nosso tiro de meta sempre, todas as manhãs, trazendo para você tudo o que rolou no mundo esportivo de ontem para hoje, né? E o que vai rolar hoje também você acompanha aqui na Itatiaia todo dia. Muito obrigado pela audiência, chega chegando, já chegou aqui no nosso YouTube? Não? Nunca foi? Vai lá hoje, arroba Itatiaia Esporte, vai lá agora, arroba Itatiaia Esporte, tá só crescendo, hein? 310 mil inscritos. E seguimos com o foguete. Foguete não tem ré. E segue subindo. 310 mil inscritos. Chegando. Dá aquele like bacana aqui pra gente, pro tiro de meta chegar pra mais pessoas agora pela manhã
e chega chegando, mandando a sua mensagem, também dizendo de onde você está acompanhando o nosso tiro de meta. 6:05 na Itatiaia, olha só, comunicado importante sobre o Feirão do Mineirão, hein? A partir deste domingo, a entrada do feirão será pela Abraão Caram. E mais, o feirão agora tem disponível para você proteção e laudo veicular. Você já consegue contratar tudo na hora lá no feirão. Então corre pro feirão domingo, de 6 da manhã, 1 da tarde. Mais informações no 3334-5009. 6:05. Vamos lá então, começando com o América, aqui nesta manhã de quinta-feira. Daqui a pouquinho, tudo da vitória do Galo, a estreia em casa do Cruzeiro na Copa Sul-Americana. Mas agora vamos falar do Coelhão, porque o Coelhão deve ter reforços que serão acompanhados mais de perto e que estão vindo do DM, Departamento Médico, para a Série B. Não é isso, Calazans? Conta pra gente, tá ligado? Bom dia. Tô ligado, deixa comigo, bom dia pra você, Paulinho, pro torcedor do Coelhão, pra nação americana, quem se liga no tiro de meta, bora falar deste coelho sempre para Estrela Bet, o brilho não para. Estrela Bet, eleita a melhor operadora de entretenimento esportivo do Brasil. Acesse estrelabet.com, conheça o novo site Jogou Brilho. Coelhão que prepara os retornos do zagueiro Ricardo Silva e do lateral esquerdo Marlon. Eles estão no DM, mas já iniciaram o trabalho de transição. É quando você deixa a fisioterapia, a academia e começa os trabalhos no gramado, no campo de jogo. Marlon, que sentiu a coxa no primeiro tempo do duelo de volta contra o Atlético, fase semifinal do Campeonato Mineiro. E aí no intervalo já foi substituído, entrou o Nicolas. Então em trabalho de recuperação, Marlon. O Ricardo Silva é um tempo maior de molho. Ele não joga desde aquele duelo da Copa do Brasil contra o Maringá. O América foi eliminado. E aí ele foi preservado no jogo seguinte, aquele duelo contra o Tombense, fechamento da primeira fase do Campeonato Estadual, e não teve condição de jogar os dois jogos da fase semifinal contra o Atlético, um edema na coxa. Então são jogadores importantes que o América está preparando para a Série B, que começa para o Coelhão na próxima semana, fora de casa, contra o Botafogo em Ribeirão Preto. O jogo treino contra o Atlético no próximo sábado, 6 horas do Independência, informação da Itatiaia, pode ter a presença do torcedor americano. A direção estuda uma valorização, um reconhecimento ao sócio do futebol do América, até porque o Coelhão já em ações comemorativas visando o seu aniversário no próximo dia 30, 112 anos. Então, o América estuda ter a presença do sócio torcedor neste... Ontem o Coelhãozinho esteve em campo, segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20 no Sesc Venda Nova, com gol de Carlos Samuel, venceu o Bragantino por 1-0. Primeira vitória na competição, na estreia o Coelhãozinho havia empatado fora de casa com o Cuiabá por 1-1. Informações do Coelho, tiro de meta, Fabrício Calazans, é com você, Paulinho. Valeu, valeu então, meu caro Fabrício Calazans, são 6:08. 6:08 aqui na sua Itatiaia. Vem correndo, vem pra cá, vem pro YouTube, vem participar comigo. Daqui a pouquinho, tudo da vitória do Atlético. Foi sofrido, hein? É, time argentino é sempre isso aí. E Libertadores também. Foi sofrido, mas o Atlético venceu em casa a primeira na Copa Libertadores e segue com 100% de aproveitamento. E também a estreia em casa do Cruzeiro. Hoje, contra a equipe do Alianza da Colômbia. Daqui a pouquinho vamos destrinchar tudo para você aqui na Itatiaia. Uma última informação nesse primeiro bloco aqui, ó. O Santos está avaliando a contratação aí do Pato, hein? É, o Alexandre Pato está com 34 anos, está sem clube desde que saiu do São Paulo ano passado. E o Santos quer, quem sabe, acertar com ele para a disputa da Série B do Campeonato Brasileiro. 6:09, breve intervalo aqui no Tiro de Meta. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais para você, ó. Tô te esperando no YouTube, hein? Arroba Itatiaia Esporte. Muito bem, tá aqui o Leonardo Oliveira, que tá feliz porque o Galo venceu. Bonito ontem na Libertadores, segundo ele. Tá lá em Camaragibe, Pernambuco, ligadinho com a gente. Aqui o Alair Flauzino chegando de Peçanha, participando também. Toninho, aliás, Toquinho. Toquinho Pereira, dando aquele like bacana. Pessoal, deixa o like pra gente, hein? Ó,
Voadora no like, todo mundo, não esquece não, aqui embaixo, o joinha, não esquece dar o like pra mim não, hein? Por favor. O Ivanil Timóteo, do Palmital, dizendo aqui, é Galo, tá ligado com a gente. O Odair Carvalho também participando. Aqui o Rildo Silva Neves, sou de BH, mas estou em Itaubim. Galo no caminho de coisas boas esse ano, hein, Azeredo? Tá indo bem, tá começando bem o Atlético. A Maria das Graças, tá em Ribeirão das Neves. Bom dia, Paulinho, tô ligado em você. O Gabriel José, bom dia, Paulinho, aqui é Galo. Galo sempre Galo, mais uma vitória importante, tá dizendo ele. Wilson Ribeiro de Contagem, também atleticano. Raimundo André, turma do Galo tá chegando aqui, toda feliz da vida. Vamos trazer o Cruzeiro agora? Próximo bloco, vamos trazer o Cruzeiro, que estreia hoje no Mineirão, hein? Na Sul-Americana. Pessoal, não perca a hora não, hein? Pra você que tá acordando cedo, agora 6 horas e 11 minutinhos, 6 e 11 aqui na Itatiaia. Olha só, pra você que tá querendo encher o tanque aí do seu caminhão, cadê a turma do volante grande? Cadê a turma que tá participando sempre aqui, mandando mensagem? É, os caminhoneiros, você que tem uma caminhonete também, participe da promoção Itatiaia com você na estrada, hein? É, em parceria com os postos Beija-Flor, você pode faturar aí 50 litros de diesel. Amanhã o resultado, aqui dentro do tiro de meta, ok? Você vai participar mandando mensagem para o 31 97125 0957, 31 97125 0957. Você vai responder a seguinte pergunta: por que que você merece ganhar 50 litros de diesel em parceria aí com os postos Beija-Flor? É a promoção da Itatiaia. Mande seu nome completo. Amanhã tem o resultado aqui no tiro de meta, no Dona da Noite e também no Noite Livre, ok? Confira o regulamento no site itatiaia.com.br. 6 e 12. Itatiaia, Copa Sul-Americana. É, hoje temos pelo grupo G o Cuiabá encarando o Metropolitanos da Venezuela, 7 da noite na Sul-Americana, em Caracas. Nós tivemos ontem o Internacional, rapaz, empatou em casa, hein? Com o Real Tomayapo da Bolívia, 0 a 0 no Beira-Rio. Muito protesto depois do jogo lá contra a diretoria, o técnico Cudê. Pelo grupo D, Fortaleza passou o carro, 5 a 0 lá no Castelão, para cima do Nacional Potosí da Bolívia. E o Racing bateu o Bragantino 3 a 0 em Buenos Aires, também pela Copa Sul-Americana. E a quinta-feira? A quinta-feira é do Cruzeiro na competição sul-americana. Bora, Cruzeirão cabuloso, pra cima deles! Nesta quinta-feira, Cruzeiro recebe o Alianza da Colômbia, jogo às 9 da noite, válido pelo grupo B. Cruzeiro que empatou na estreia lá no Equador. E a Raposa, como que vai pra esse jogo hoje, hein? Emerson Pansieri, chega mais, meu amigo, um abraço, bom dia! Bom dia pra você, Paulo Azeredo, a quem nos acompanha aqui no Tiro de Meta da Itatiaia. Eu chego com os detalhes do Cruzeiro em nome de Betfair. Vem pro jogo, vem com a Betfair. O Cruzeirão, que tem essa partida hoje contra o Alianza da Colômbia, às 9 horas da noite, no Gigante da Pampulha. O torcedor celeste, sabemos, está ainda chateado com a derrota no Clássico, mas agora quer passar uma borracha naquele resultado, naquela derrota, e seguir, porque tem uma temporada inteira pela frente. E essa partida de hoje tem um detalhe interessante, uma atração interessante. Gabriel Verón, relacionado pela primeira vez, desde quando se machucou ali no dia 26 de janeiro, machucou o pé direito, passou por cirurgia, fez toda essa recuperação, e agora o Gabriel Verón vive essa expectativa de estrear, pelo menos no segundo tempo dessa partida, quem sabe acontecer essa estreia do jogador celeste. Chegou com muita expectativa, vindo do Porto, esse atleta revelado no Palmeiras. Dá para perceber também que o jogador Palacios não está relacionado, não foi relacionado pelo técnico Fernando Seabra. A lista tem Rafael Cabral e Anderson. Para lateral direita tem Wesley Gasolina, também com a presença do William. Para lateral esquerda, o Kaique, de volta a ser relacionado com o Marlon. Para zaga, João Marcelo, Vidalba, Neres e Zaivaldo. Para o meio-campo, Machado, Cifuentes, Lucas Romero, Lucas Silva, Matheus Vital, Matheus Pereira e Ramiro. Para o ataque, Barreal,
o Arthur Gomes, o Dineno, o Rafael Elias, o Rafa Silva e o Gabriel Veron. Sinceramente, essa notícia do Gabriel Veron é uma notícia importantíssima e a gente vem destacando, né? Estamos destacando aqui na Itatiaia desde o último fim de semana, quando eu coloquei o Gabriel Veron até como uma possibilidade de banco de reservas. No Cruzeiro ali, a comissão técnica antiga com o Nicolas Larcamon achou que era cedo. Mas quem sabe ele pode sim ter essa oportunidade. Vale destacar, João Pedro treinando com os companheiros na Toca da Raposa. Também novidade na atividade comandada pelo treinador Celeste, mas ainda não relacionado. Provável formação de Rafael Cabral no gol, William na direita, João Marcelo, Zé Ivaldo e Marlon. Meio campo de Lucas Romero, Lucas Silva. Será que vai o Cifuentes ou será que vai o Vital? Com o Pereira e aí Arthur Gomes e Dineno. Pode ser essa a formação do técnico Fernando Seabra para esse primeiro desafio. Eu falei em nome de Betfair. Vem pro jogo, vem com a Betfair. Betfair é time grande. E quem tá fechado com a Betfair recebe a aposta grátis. Toda semana, segue com você, Paulinho Azeredo. Forte abraço. Valeu, meu amigo. Agora são 6:16. 6:16. Informações agora do Alianza. Adversário Celeste da Colômbia com Rubem Júnior. Bom dia, Rubim. Um abraço. Bom dia, um abraço para você também, para quem nos acompanha aqui no tiro de meta da Itatiaia, o time colombiano que finalizou a preparação ontem mesmo na cidade do Galo, está em BH desde a segunda-feira pela manhã, foi o segundo dia de atividades do centro de treinamentos do Atlético, mudança também no comando do Aliança, saindo o técnico César Torres e entrando Hubert Boder, ele que era técnico do Jaguares, a equipe que não vence há 6 jogos na temporada, juntando Copa Sul-Americana e também com o Campeonato Colombiano, está na vice-lanterna da competição. Olha o provável time para hoje, tendo Graziani, Navarro, Jesus Figueroa, Pedro Franco e Leonardo Saldanha, Rubens Manjares, Éber Mesa e tendo no ataque Emerson Bataglia, Maier Gil e José Contreras. É o time do técnico Uber de Bodé, que ainda conta com no setor de ataque com Michael Rangel. Tá certo? Bom dia! Tá certo, então. Agora são 6:17. 6:17. Chega pra cá, vem participar comigo, vem mandar mensagem. Fala comigo de onde você está assistindo pelo YouTube, no arroba Itatiaia Esporte, o nosso programa, hein? Faça como Carlos de Souza e Silva, tá ligado aqui com a gente na Itatiaia, dizendo que tá sempre ligado e que é galo doido. Aqui o Eduardo Batista também ligado com a gente, dizendo que o time do Galo tá jogando demais. O Dimas, olha aqui, o Dimas de Oliveira Baldoino. Bom dia, Paulinho. É o Dimas, direto da cidade de Viareggio, na Itália. Deve ser isso mesmo, né? Viareggio, na Itália. Manda um abraço para meus irmãos Josimar, em Ibirité, e Gilson, que estão ligados no tiro de meta. Força Cruzeiro, tá dizendo ele, também participando com a gente. E lá em Coronel Fabriciano, sempre fazendo aquele pãozinho maravilhoso, na padaria Pão de Marina, o José Almeida Nunes. Tá ligado com a gente, tá dizendo que o sol acabou de dar as caras em Porto Seguro, mas que a turma da padaria tá sempre ligada. Ele, o padeiro Rogério, a Andressa, a filha Bruna, é a turma que faz o pãozinho gostoso toda manhã lá em Coronel Fabriciano, tá bom? 6:18, você ligaram com a gente, vai pro intervalo, daqui a pouquinho, tudo da vitória do Galo. Foi uma vitória suada, foi complicado o jogo, mas o Galo venceu e manteve o 100% de aproveitamento na Copa Libertadores. 6:18. Muito bem, turma que tá por aqui participando, Ramon dos Reis. Vai Galo, de João Pessoa na Paraíba, vai Galo, tá dizendo ele. Ó, tô indo em Jampa aí, hein, em outubro, viu, Ramon? Tô ligado em você, garoto, tô em Jampa aí. O Rafael do Granito, de Curvelo, tá ligado todo dia no tiro de meta. Um abraço pra você, Paulinho, valeu, irmão, valeu, Rafael Ferreira. Aqui, quem mais? O Júnior Oliveira, em Tudela, na Espanha. Olá, amigo, que tal? Muy bien, estamos aqui com você. O José Vieira também participando, o Jefferson Ribeiro tá ligado em Piuma, atleticano, feliz da vida com a vitória do Galo. Lucas Dutra, ai credo, o Galão ganhou mais uma vez, põe aí Azeredo, ô Peradeles, prepara essa música aí, a turma tá pedindo aqui, ó. O Fabiano Souza de Rio Espera, vai Galo, dizendo igual o Cláudio Rezende aqui também.
o Tarcísio Costa. Galo melhorou demais, Paulinho. Nossa Senhora. O Gleidson de Betim, Gleidson Campos. É a turma do Volante Grande, tá ligada com a gente também. Grande abraço. Geraldo Humberto, que Deus abençoe hoje o seu dia. Um abraço, Paulinho, valeu. Ricardo Souza, em Piracema, Bica Bicudo. Vamos que vamos, galera, ó. Mete a voadora no like, não esquece não, hein? Vambora. Agora são 6h20 na Itatiaia. Itatiaia, Copa Libertadores. É, nós tivemos ontem Copa Libertadores da América, Grupo B, o São Paulo recebeu o Cobresal do Chile e venceu. O jogo foi às 9h30 no Morumbi, 2x0 São Paulo, gol de André Silva e Calleri. Grupo E, o Flamengo pegou o Palestino, também do Chile. Venceu por 2x0, gols de Pedro, do estreante da noite, o Léo Ortiz, ex-zagueiro do Bragantino, também marcou. Hoje, nós temos mais dois brasileiros em campo. Pelo grupo D, o Botafogo encara a LDU de Quito, às 7h em Quito, no Equador. E pelo grupo F, o Palmeiras recebe em São Paulo o Liverpool do Uruguai, às 9h. E ontem foi a vez do Galo. O Galo ganhou de novo, agora na Libertadores. Pra felicidade da Maria Selma no bairro São José. Ela só alegria nesta manhã de quinta-feira, fazendo aquele cafezinho agora aí, né, Maria Selma? E feliz com a vitória do Atlético, Galo fez o dever de casa e assumiu a liderança isolada do Grupo G da Libertadores. Conta tudo pra gente. Alô, Ale Oliveira! Bem, amigos do Tiro de Meta, mais uma vitória do Atlético, hein? Depois de comemorar o título, mais um do Campeonato Mineiro, consegue a sua segunda vitória na Libertadores e jogando bem, fundamentalmente no primeiro tempo, onde o time conseguiu construir várias boas jogadas, boas chances de gol e fazer 1x0 depois da grande jogada do Hulk para finalização do Scarpa, eleito o melhor jogador da partida. No segundo tempo, o Rosário vem para cima, consegue o gol de empate, mas depois de uma grande jogada do Arana para finalização do Paulinho, o Atlético consegue fazer 2x1, vencer e mostrar progressos, pensando não só na Libertadores, mas também no Campeonato Brasileiro que está aí, viu? Tá certo então, meu caro Ale Oliveira. Vamos trazer o Cláudio Rezende falando um pouquinho mais desta vitória do Atlético, a segunda na Libertadores. Chega mais, Cláudio, bom dia. Bom dia a você também, aos amigos do Tiro de Meta da Itatiaia, quinta-feira, e a torcida do Galo continua feliz da vida. O time se mantém 100% na Copa Libertadores, semana do Pentacampeonato Mineiro, com a vitória de ontem. O Atlético dá um passo importante aí para a sua classificação. É verdade que ainda faltam mais 4 jogos. O Galo que recebe o Peñarol na próxima rodada também na Arena MRV, mas antes tem que dar um time, tem que mudar a chavinha para o Campeonato Brasileiro. São 3 rodadas em sequência, a estreia domingo, 16h, na Neoquímica Arena em São Paulo contra o Corinthians. Semana que vem recebe o Criciúma quarta-feira, o jogo agora será 20h e tem o clássico contra o Cruzeiro no outro fim de semana também na sua casa. O técnico Gabriel Milito gostou muito do que viu novamente. O time conseguiu, segundo ele, controlar grande parte do jogo contra o Rosário Central, que é o atual campeão argentino. E jogo de Libertadores sempre é complicado. O treinador que não vai contar aí pelos próximos jogos também com o Bruno Fux, que já foi ausência ontem com esse edema muscular na coxa. Hulk, que vinha reclamando de dores musculares, jogou boa parte da partida e há um trabalho especial para que ele possa também atuar diante do Corinthians. Um abraço. Tá certo, 6h24. Ô, Gilson Gabriel, Pera 10 preparou para você aqui, ó. Aí, ó, o pessoal tá pedindo aqui no nosso arroba Itatia Esporte, ó. É, o Gilson Gabriel de Lafayette tá aqui. Paulinho, põe aí. Ai, credo, Galão venceu de novo. Tá certo, a turma tá feliz com a vitória do Atlético nesta quinta-feira. E o Gilberto Viana, aqui no arroba Itatia Esporte também. Ô, Paulinho, Jequitinhonha é galo. Mande um abraço pro meu filho José, que tá se preparando pra ir pra escola. Ô, José,
É isso aí, tomar aquele cafezão reforçado, bora estudar, bora aprender, e a turma que tá ligada aqui também, a criançada, que eu sei que tá sempre ligado, papai e mamãe, liga o radinho aí, e vocês vão acompanhando também o Tiro de Meta. Vamos estudar, hein, galera? Tem prova hoje? Estudou? Então vai dar tudo certo. Fica tranquilo, hein? 6h25, Eustáquio Ramos está aqui com os destaques do Jornal da Itatiaia. Eustáquio, bom dia. Ótimo dia para você, Paulo Azeredo. Ótimo dia para você que nos acompanha na Itatiaia. As principais notícias de Minas, do Brasil e do mundo daqui a 5 minutos. Gravíssimo estado de saúde de policial que tentou se matar com um tiro na cabeça dentro de um motel em Belo Horizonte. Em placar apertado, Câmara dos Deputados mantém prisão de um dos acusados de mandar matar Marielle Franco e o motorista Anderson Gomes. Com reajuste de mais de 120% no pedágio, trecho da 040 vai a leilão hoje, com a promessa de beneficiar várias cidades mineiras. BH planeja vacinação em escolas para elevar índices de imunização em crianças. E a população fica confusa sobre nova bandeira de Belo Horizonte. Esses e outros assuntos daqui a pouquinho, 6h30 no Jornal da Itatiaia. Como sempre, Paulo Azevedo, a gente espera você entre 7h30 e 7h40 com tudo do esporte. Até lá. Tá certo, valeu então. Agora 6h26. Alô, Edivan Pereira Nunes, obrigado pela audiência. Muito obrigado pelo carinho. Tamo junto, meu irmão. Todo mundo tá participando aqui no site, hein? O Márcio Ferreira, o Paulinho. Manda um abraço aqui pra cidade de Barra Longa, aqui é Galo. Alô, galera de Barra Longa. Alô, Naldinho. Alô, Germano. É a turma de Barra Longa ligada no Tiro de Meta. 6h26. Agora vamos ao Rio de Janeiro. O Elton Campos tem informações sobre uma homenagem que será prestada, inclusive ao Ronaldo Fenômeno, né? É isso, Elton? É isso mesmo, meu querido Paulo Azeredo, muito bom dia para você, para os amigos do Tiro de Meta. A Conmebol faz hoje o seu 78º Congresso Ordinário, às 11 horas da manhã. Aprovação das contas do presidente Alejandro Domingues, e aproveitam para fazer uma homenagem a jogadores de destaque sul-americano e mundial, como Ronaldo Nazário, Ronaldo Fenômeno, dono da SAF do Cruzeiro, o Dunga e também Roberto Carlos, que ontem completou 51 anos. Conmebol confirmou nas últimas horas competições, por exemplo, as finais da Copa Sul-Americana. Este ano acontecerá em Assunção, do Paraguai, no Defensores del Chaco. No ano que vem será em Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia. Também confirmou os torneios de seleções sub-20, este ano de 2025, em Arequipa, no Peru, e sub-17, em 2025, na Venezuela. E o jogo do Galo com o Criciúma foi confirmado para as 20 horas na MRV Arena, a pedido do Atlético. E o Palmeiras pediu para tirar 3 jogos do Allianz Parque por causa de shows e realizá-los na Arena Barueri, contra o Internacional, Atlético Paranaense e Vasco da Gama. Meu amigo, minha amiga, quero falar da Oficina Carreira. Fica na Avenida Belém Mil, Pompeia, telefone 3489-6500. Fale com meu amigo Ramon, ele tem os melhores profissionais em lanternagem e pintura. E atendemos as melhores seguradoras do mercado. A Oficina Carreira fica na Avenida Belém Mil, Pompeia, telefone 3489-6500. Pinta lá, Paulo Azeredo. Valeu, valeu, Elton. 6h28, reta final aqui do nosso Tiro de Meta. Bahia e Sport classificaram para as quartas de final da Copa Nordeste. O Bahia venceu o Náutico 3-0, aliás, para as semifinais. E o Sport bateu o Ceará 2-1. Então, o Sport agora espera o classificado do jogo entre Fortaleza e Altos. Já o Bahia vai enfrentar o CRB. E, mais uma vez, será mandante, né? Porque lá é um jogo só. Então, Copa do Nordeste já na sua reta final. Liga dos Campeões da Europa, nós tivemos ontem em Madrid, o Atlético de Madrid vencendo o Borussia Dortmund 2-1. E com o show do Rafinha, o Barcelona derrotou o PSG na França, 3-2. E o Bauru se garantiu também na semifinal da Superliga masculina ao derrotar o Araguari do Triângulo Mineiro por 3-1 em Bauru. O time se tornou o terceiro garantido aí nas semifinais da competição, junto com Campinas, Guarulhos e Joinville. Então, portanto, o quarto, né? Junto com Campinas, Guarulhos e Joinville. Ponto final aqui no Tiro de Meta. Oferecimento Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples e sem burocracia. Gerdau, brasileira de nascimento,
Mineira de Coração e Test Drive Team. Teste de graça, a rede líder em 5G. Tá chegando o Jornal da Itatiaia com Kátia Pereira e Eustáquio Ramos. Tenham todos ótima quinta-feira. Fiquem com Deus.